Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra abrir todas essas surpresas com vocês e com a galinha pintadinha. Olha o tanto de massinha surpresa que ela preparou pra gente. Eu nem tô acreditando. Então, vamos lá começar. Eu vou começar aqui por trás, que tem um branco super sujinho aqui, que eu quero abrir logo. Olha que linda essa galinha. Mas tá toda sujinha. Ai, eu não acredito. É um dálmata. É um dálmata? Hã? Eu acho que não. É outro cachorrinho pintadinho. Ai, mas eu adoro dálmatas. Quem aí gosta de cachorro, galerinha? Agora eu vou abrir esse verde piscina aqui, olha. Ai, que lindo! Eu adoro verdes assim. Será que tem dentro? Uou! Ai, é um bichinho super lindo! É um rinoceronte, não é? Um rinoceronte bebê. Eu adoro bichinhos assim. Uau! Agora, acho que eu vou pegar a laranja. Eu adoro laranja, galerinha. Vocês acham? Quem aí gosta de laranja também? E acho que a galinha pintadinha ficou lindona, não foi? Olha lá! Que linda! Olha o Sebastião, não é? É ele? Será que é o Sebastião? Ups. Que lindo! Agora eu vou pegar um verde bem escuro. Olha que verde bonito, verde bandeira. Será que tem aqui dentro? É o ursinho Pooh! Nossa, agora ele é verde e amarelo. Olha que lindo! Ficou todo sujinho, olha. Mas ainda continua fofo. Agora eu vou pegar esse cor de rosa. Ele é quase um roxo, ó. Muito lindo. O que será que tem aqui dentro? Uou, é um Shopkins! É uma máquina de bala. Que linda! Aqui você torce, ó. E cai a balinha. Agora vamos de verde limão. Olha que lindo! Muito lindo, né? Será que tem aqui dentro? Uou! Outro Shopkins! E esse é um dos meus favoritos. Esse é um picolézinho. Quem aí gosta de picolé, galerinha? E agora, eu vou de cor de rosa. Olha que lindo! Eu adoro cor de rosa. E quem será que tá aqui dentro? Eu não acredito! Olha só! Super combinou! É a Marie! A Marie também adora cor de rosa. Olha como ela tá linda! E agora tá branca e cor de rosa! Agora eu vou pegar esse verdinho aqui, olha. Também é um verde que eu amo. Que lindo! Uou, é um chiclete! Tem a máquina. E agora tem um chicletinho. Ah, eu acho muito fofo o Shopkins. Agora, vamos nesse cor de rosa aqui que é um pink. Olha, ele é quase vermelho. Quem será que tá aqui dentro? Uou! É um cachorro! Nossa, mas ele tá bem diferente, hein? Um olho pra cima, um olho pra baixo. Tá bem engraçado.
Vou deixar ele bem aqui. Agora eu vou no lilás. Quem aí gosta de lilás, galerinha? As meninas adoram, não é? Mas menino também pode gostar. Então, vamos ver o que tem aqui dentro? Uou! Não acredito. É um milkshake! Yeah! Dos Shopkins! E olha, o canudinho é daquele de biscoito, ó. Muito bom, né? Eu amo Shopkins. Amo, amo, amo. E por último, vamos pra galinha pintadinha amarelinha. Yeah! Vamos ver o que tem aqui dentro. Ai, eu não acredito. É o meu Shopkins favorito. É o Shopkins de bolo de 2 andares. Que lindo! Ai, é muito fofo, né? Eu amo! Então, é isso, pessoal! Essas foram as surpresas que a Galinha Pintadinha preparou pra gente hoje. Agora eu vou mostrar pra vocês todas elas. Vamos lá! Temos o cachorrinho, a galinha pintadinha. Opa, você não é surpresa, galinha pintadinha. Oh, não! Temos um bolo, o ursinho Pooh, uma bala, o Sebastião, o milkshake, a Marie, um Shopkins de picolé, um Shopkins que é um porta-bala, um rinoceronte piquititito e um cachorrinho. Então, é isso! Não esqueçam de se inscrever no canal e de compartilhar esse vídeo lá no Facebook, tá bom? Um beijão e o quê? E até o próximo! Tchau! Tchau! Muito obrigada por assistir até o fim! Para continuar se divertindo, clique em um dos links.